Loja Era Uma Vez, para deixar o seu bebê maravilhoso aqui. Olha, fabricação própria, 100% algodão. Vende pelo site, total segurança para você comprar. Toda a qualidade, tem promoção especial, né? Tem promoção especial da Black Friday aqui. Olha só que bacana. Vamos começar com esse aqui, ó. Que é menino, menina, vai ficar linda. Super qualidade em algodão, né? Exatamente. Ó, tamanhos que realmente cabem no bebê. Macacão de suedine, malha, apenas R$ 9,99 na promoção Black Friday. E olha, são peças que só encontra aqui na Loja Era Uma Vez. Vamos falar agora do mijão. Aqui tem mijãozinho e body também, listrados com bordadinho, perfeitos e cabe perfeitamente no bebê, gente. Apenas R$ 7,99. Lembrando que você pode comprar pelo site, são mais de 10 anos vendendo pela internet. E aqui agora, olha só. Aqui tem um kit, três peças com frases sortidas, são três bodies, 100% algodão, suedine, apenas R$ 19,90. Pelo WhatsApp também dá pra comprar, vamos falar o WhatsApp? 3, 9, 7, 4, 9, 6, 29, 1. Ou pelo site, vende pro Brasil todo, Loja Era Uma Vez, imperdível.